bem, agora nós vamos trazer uma notícia que pode ser boa para os aposentados e pensionistas de todo o Brasil. É que o Ministério da Previdência começa a pagar a partir de hoje a primeira parcela do 13º salário. O pagamento vai injetar quase 20 bilhões na economia nos meses de agosto e setembro. Entre hoje e até o dia 8 de setembro, mais de 29 milhões de aposentados e pensionistas devem receber o pagamento. Graças a uma antecipação confirmada no final de julho, 50% do 13º será depositado ainda em agosto. O pagamento deve iniciar pelos trabalhadores que recebem um salário mínimo. Para os demais contribuintes que ganham acima de R$ 937,00, o pagamento acontece de 1º a 8 de setembro. O desconto do imposto de renda será cobrado somente em novembro e dezembro, quando será paga a segunda parcela de gratificação natalina.